Focos Vídeo, lives e produção de vídeo profissional. Siga nossas redes sociais, @FocosSVideo. Opa! Muito boa noite, gente! Boa noite, galerinha! E aí, galerinha! Tudo certinho com vocês? Tudo belezinha? Estamos entrando ao vivo com mais um podcast Leriado. Hoje, terça-feira, 10 de agosto. Para você que está assistindo em qualquer dia da semana ou do mês, também não importa dizer a data, né? É porque é meu costume por causa da rádio. Eu já tenho o costume já de falar as datas tudo certinho, mas é com muito prazer que estamos entrando ao vivo nesse podcast que vai ser fantástico, um bate-papo diferente, sempre é um bate-papo diferente, mas é daquele jeito, sempre surpreendente porque nem eu sei o que nós vamos conversar. Claro, tem um tema central, que é skate. Um tema que está na moda até porque tivemos destaque na Olimpíada. Então, nós vamos saber todos os detalhes também da galera do skate aqui da região de Tubarão da Morel, de Santa Catarina. Estaremos recebendo nesta noite Frederico Silva. Boa noite, Frederico. Boa noite, rapaziada. Tudo certo? E aí, Paulo Silva. E aí, galera. Tudo certo? Boa noite pra geral. Tamo aí. Show de bola! Agora vai baixar o retorno ali do coisa, tudo certinho, tudo belezinha. Vocês estão preparados para contar tudo? Tamo a gente aí, quer né? Saber tudo, né? Saber a história de vocês completa. Tamo aí, vai dar um filme. Vai dar um filme? Vai dar um filme já. Eita, eu acho que eu vou gostar desse negócio. Até vou tomar um gole. Já estamos já tomando um gole, até porque nós estamos... tensos, porque as histórias que o Paulo prometeu contar serão nervosas. Então, você não perde por esperar. Vamos saber tudo com a galera do skate hoje no nosso podcast Leriado. Vamos tacar a vinheta, Juninho! Aliados do Leriado. Technic Internet, agora com planos especiais para telefonia fixa. A internet que tem conteúdo. Siga @Technic Internet. Fernandes Telhas e Revestimentos, do simples ao sofisticado. Uma grande variedade de produtos à pronta entrega. Siga @Fernandes.TelhasRevestimentos. Panificador Alano, se você gosta de passar momentos prazerosos com a família, procure a Panificadora Alano. Lá você encontra produtos feitos com muito amor. Siga @Panificadora Alano. Drogarias Ultra Popular, em Capivari, Tubarão. A farmácia mais barata do Brasil. Siga @ultrapopular.capivari e @ultrapopular.tubarão. A Procar, a proteção que seu carro precisa. Siga no Instagram, @aprocar. Tiago Alves. Alves Cars, troca, compra, vende e refinancia o seu usado. Há 14 anos no mercado. Siga @Thiago Alves Cars. Bocão Lanches, venha nos conhecer no bairro Maitá, em Tubarão. De segunda a domingo, será um prazer receber você. Siga @Bocão712. Cris Lavação, lavação completa com cera, limpeza especializada de painéis, serviço de leve trás, seu carro sujou, o Cris lavou. Siga @Cris Lavação. Decor Móveis, a identidade certa para seu móvel, contemporâneo e clássico. Móveis sob medida, @decormóveis.sc. E temos também o apoio da Bia Modas e Acessórios, amor pelo que faz. Trabalhamos com moda masculina, feminina e infantil, @BiaModasAcessórios. Segue aí no Instagram, Bia Modas. Hoje também temos com o apoio de Hot Pizzaria, a Hot Pizzaria junto com a gente também, mais um aliado do Leriado. E não poderia ser diferente, o apoio também de Baile do TG. A partir de hoje, o Baile do TG estará ali, aliado junto com a gente. E tem surpresa, hein? Alô, galerinha jovem, que gosta de uma festinha, ainda hoje no Leriado.
vou trazer uma novidade para vocês a respeito do baile do TG. Então você não perde por esperar. Paulo já está sabendo, já mostrei para ele aqui, está empolgado? Não fala nada, Paulo. Vamos falar só no final. Deixa a galera segurar aí. Tu vai? Tem que levar o Frederico, né? Vai, pode. E agora, vamos ver, né? Vamos ver, de repente, se for assim, presença VIP. Presença VIP, com certeza, aí né, pai? Aí já é outra categoria, né? Vamos entrar no bate-papo com os caras, então! Frederico Silva e Paulo Silva. Eu não sei com quem que eu começo. Vai por ti. Vamos começar com os mais velhos. Né? Começar até um pouquinho mais velho que o Frederico. Qual é a tua idade, Paulo? Eu tenho 21. 21. E anda de skate há quanto tempo? Pô, eu ando de skate há uns 9 anos, por aí, 10 Caramba, anos. Caramba, começou com 12? 12 anos. 12 anos. O Frederico tem 14? 14. E começou com que idade? Com 6, 5. Eu corri o primeiro campeonato com 7 anos. 7 anos de idade? Uhum. Caramba, meu. Então já tem história, né? Já tem história, né? Pô, com certeza. Pô, 7 anos de idade. Então vamos saber de tudo. Fala aí, Paulo, como é que começou a tua história no skate? Pô, a minha história no skate é bem louca, né, mano? Tipo, meu hobby era jogar bola, na real. Então, tal que eu fiz teste no Internacional, fiz teste no Santos. E, tipo, com 12 anos? Com 12 anos. Aí jogava ali... em qual time aqui da cidade pra te chegar a fazer teste? Como é que foi? Cara, eu joguei no Ercílio. Daí um cara de fora veio, pá, trocou uma ideia comigo. Só que no final de tudo, esse cara era falcatrua. Ele... Uhum. Daí me mandou pra Porto Alegre. Nisso, ele não sabia que eu... Foi eu e mais um guri do Rio de Janeiro. Ele não sabia que a gente ia passar no teste. Aí quando a gente passou, que precisou do documento dele, descobriram que o cara era tudo errado. Bah. Daí dali foi um monte de dinheiro nosso. Dali eu desisti, mano. Daí eu voltei pra Tubarão. Aí eu conheci o skate e falei, mano, vou começar a andar de skate. Tá, mas peraí. Peraí, tu chegasse a fazer o teste. Jogava aqui no Ercílio. Jogava aqui. Aí o golpe tá aí. Cai quem quer. Aí o camarada olheiro. Foi por nada, né? O olheiro veio. Pá, vou conseguir um testezinho pra vocês. Mas foi só pra comer o dinheiro de vocês, foi, né? Foi, só cachorrinho nós, na real. Mas chegaram a gastar uma grana com ele. Gastamos, minha mãe gastou uma grana com ele. Pagou passagem pra ir pra lá. Pagou passagem dele. O dinheiro que ela mandava pra nós pra comer, o bicho pegava o dinheiro. Bah. E não deu nada pro cara? Não deu nada, mano. Não acharam. Se ele te acha hoje em dia, é complicado, né? Ah, ele vai tomar um... Na época tu tinha 12, agora tem 21, agora né? O bagulho fica louco pra ele, na real. Bah, que coisa, cara. É, mano, mas aí foi daí que veio o motivo de me apegar no skate. Falei, mano, vou começar a andar. Daí comecei a andar. Porque, tipo assim, ó, o skate, quando tu começa a andar com as pessoas que dá um rolê da hora, querendo ou não, tu pega aquilo pra ti. Uhum. Tu vê os caras andando, pô, um dia eu vou andar desse jeito. Daí tu começa a pegar, vai. Ô, mano, verão, meio-dia, eu tava andando de skate. Com 12 anos, 13 anos, tava aqui, ó, andando de skate. E começou a andar onde? Cara, não tinha plaza ainda. Nós andava na rua. Na rua? Na rua. Sabe aquele posto da frente do Senai? Antigamente aquele posto não funcionava. Sei. Não funcionava, a gente usava lá pra... Uhum. Ali do lado do autódromo. Isso, a gente usava pra andar. Começava a andar ali. 12 anos. Na rua. Tá, mas tu é de qual bairro aqui de Tubarão? Cara, eu sou ali do Recife. Aham. Uhum. Daí saía do Recife e ia andar ali. Ia andar lá. Ah, e daí, como é que foi essa... A tua mãe deixou de boa? Ô, mas eu quero andar de skate. Não, minha mãe até hoje, mano. Porque eu não andei de skate, nem na época, eu não lembro, quando eu tinha... Faz um tempinho, até um pouquinho... Que o skate tava na moda da galera, também tinha o roller. Mas nem o pai nem a mãe não deixavam andar, por causa da coisa. E a tua mãe deixou de boa? Não, mano. Minha mãe sempre foi no meu pé. Minha mãe, tipo, até mesmo quando lançou a pista, minha mãe não gostava de eu ir lá. Porque como minha mãe é da igreja e tudo mais, minha mãe e meu padrasto são da igreja, tipo, eles não aceitam assim, ó. Porque pra eles é uma coisa que, pô, é cara que... Ah, o cara que anda de skate é vagabundo, usa droga, isso e aquilo. Só que, tipo assim, mano, ó, o skate tem um certo ponto. Não é todo mundo que anda de skate que faz isso, tá ligado? Não é todo mundo que tá no skate que, fuma uma maconha pra andar... Ah, precisa de fumar uma maconha pra andar de skate. Claro que não, mano. Eu sou prova disso. O Bebeto, profissional de Tubarão, também é prova disso. O Bebeto é profissional, já contou várias histórias pra gente da hora que ele chegou a parar de beber e fumar e tudo pra poder ganhar um campeonato pra passar pra pro, tá ligado? E, pra tipo, pro é profissional. Profissional. Uhum. E o cara, mano, é um cara da hora mesmo, só que pra mim é inspiração. Pra mim ele é uma inspiração. Pô, legal, hein? E hoje com skate tem esse patrocínio e tudo, mas é... Ainda não vive do skate. Ainda não vivo do skate, mano. Mas pretende viver Pretendo do skate. Pretendo viver do skate ainda. Tá, e o que é o skate pra ti? O que representa pra ti?
Pô, mano, como é que a pessoa vai te explicar o que, que o skate... O skate, pra mim, é um estilo de vida. É um estilo de vida. É um estilo de vida, é um lazer. Aham. Tá ligado? É como, vamos supor, mano, tô estressado, vou dar um rolê de skate. Tô com alguma coisa na mente, vou dar um rolê de skate. Na real, mano, o skate já salvou muita gente. De, tipo, tá no crime, tá fazendo coisa errada. Uhum. O skate já salvou muita gente. Mas tem gente que ainda não abriu a mente pra olhar o skate assim e falar, mano, bagulho é o que salva. Uhum. Tem gente que já olha e fala, mano, isso aí é coisa de vagabundo. Isso aí nunca tirou ninguém de nada. Aí é um papo interessante, porque daí o pessoal que tá assistindo, que de repente não conhece... Não conhece? Já fica sabendo. Porque eu também não entendo muito do mundo do skate, mas quero entender tudo hoje. Quero saber como é que um cara começa a andar de skate com 7 anos. Mano, eu comecei, tipo, em oficinas. Eu morava em oficinas, atrás de um restaurante, tipo, Xixa Lanches. E tinha a quadrinha das Alfa, que eu comecei a andar lá. E eu só andava no chão, só andava manobra, assim. Eu não sabia nem andar manobra direito, só pulava, assim, no solo. E aí, por meio de um amigo, eu descobri que tinha uma pista no Monte Castelo. Não sei se a rapaziada chegou a conhecer a Shark. Uhum. E aí, foi lá que meu pai começou a pagar pra gente andar lá. E aí, foi lá que ele viu que eu tinha talento, eu e meu irmão. Eu tenho um irmão gêmeo. Ah, tem esse irmão gêmeo? Eu tenho um irmão gêmeo, que ele andou desde o início comigo. Só que agora ele parou de andar, que ele desencalhou, tá ligado? Ele botou outra coisa na cabeça, agora o que ele quer fazer no futuro. Uhum. Daí ele viu que eu tinha talento, começou a apoiar um monte, levava a gente pros campeonatos. Daí começou a surgir as marcas, que me patrocinou. Uhum. Daí, aí nisso, ela fechou e foi pra outro lugar, que se tornou a House. Uhum. Daí ficou um tempo assim, a gente começou a andar, eu comecei a evoluir durante o tempo. E aí o cara entregou, e meu pai viu que a gente tinha talento e queria pegar o galpão pra gente começar a ficar andando, tá ligado? Uhum. Daí ele ficou por um tempo assim andando, daí depois entregou e surgiu a Plaza. Pô, então agora é diferente, né? Teu pai viu o teu talento com 7 anos. Com 7 anos. E incentivou. Incentivou, uhum. Da hora. E ele tinha medo que tu se machucasse, né? Sim, minha mãe, que a sente mãe. Mais medo, tá ligado? E ele apoia, sempre me apoiou, desde o início. Pô, porque eu vou dizer, o meu filho andou de skate também, tá assistindo a gente, o Alex. Conheço Marcos. Ele, troquei ideia com ele. Ele que deu a ideia também de eu convidar vocês, ele andou bastante skate. Mas eu não cheguei a ver ele andar. Mas como o pai, olhando, depois que eu fui ver anos, ele tem um vídeo no YouTube ele andando, que eu nem sabia que eles editaram e tal, até andando na Plaza, eu acho. Esse caramba, eu nem sabia que ele fazia aquelas manobras ali. Pra galera de casa que tá assistindo, tem a turma do skate que tá assistindo, mas tem a turma que é do Leriado que não conhece. Não conhece. Ô Juninho, vou mostrar um vídeo aí do Paulo aí, dando uma andada de skate aí, só pra galera dar uma curtida. Paulo, comenta pra gente aí o que tá fazendo. Então, mano, essa manobra aí, ó, eu dei fake flip switch tail. Essa manobra eu nunca tinha voltado, foi no dia. Esse aí foi a manobra que mais marcou pra mim, esse Smith back no quarto andar da Plaza. Mano, esse vídeo, pô, pra mim é um... Cara. Melhor de todos, tá ligado? Desse vídeo saiu uma foto também da hora, tá no meu Instagram também a foto. Uhum. Falar nisso, a foto vai sair também lá no bar, na Maori. Falar, dar um salve pro Rob, o Rob da Maori, vai sair essa foto desse smithback lá. E, mano, pra mim, a melhor manobra de todas pra mim foi essa, tá ligado? Dar o smithback ali, não tem uma sensação melhor do que tu acertar aquilo que tu queria. Uhum. É um bagulho muito foda. Não, a gente olha assim, parece fácil fazer. Tenta explicar pra nós a dificuldade de fazer uma manobra daquela ali. Pô, a dificuldade ali não é nem, tipo, não é nem encaixar a manobra. A única dificuldade pra mim na hora de fazer aquela manobra ali no quarto degrau, que eu tô falando da segunda manobra, foi o despank, que é muito alto, e o estreito. Porque é estreito pra te conseguir jogar o skate já com o pé certo pra dar a manobra. Uhum. Então, pra mim, pode ver que eu vou ali, eu paro e olho, porque é bem estreito. E o despank é muito longe pra mim cair lá de cima é... O pé tem que estar bom. E ali na primeira manobra que eu dei, que foi o fake flip switch tail, pra mim, pô, fake flip ali é foda, mano. O cara girar o skate, cair em cima certinho, tem que ter um equilíbrio da hora, mano. Isso aí você faz brincando. Algumas, né? Algumas é brincando, mas outras eu sofro. Vai, tipo, horas pra acertar, tá ligado? Dias também. Dias. Teve outro ali naquele mesmo andar que eu dei, que é o chamado tageback. Tem no meu Instagram também. E tipo, mano, eu demorei uma semana pra acertar. Uma semana. Tipo, indo lá, olhando e tentando e não vinha. Aí na última semana ali que eu tentei, eu falei, agora vai vir, mano. Deve ter várias que vocês já acertaram e não foi filmada também, né? É, também. Sim, sim.
Oh, deu um passo bem na hora, Juninho. Bem na hora que eu fui dar o gole, o Juninho pegou na câmera. Não, mas o gole é bom. Mas conta pra gente, vocês já estão competindo? Como é que tá? Por agora deu uma parada, por causa deu da pandemia. Deu uma parada, por causa da pandemia. Mas já competiram? Já, sim, mano. Sim. Eu sou bicampeão catarinense. Bicampeão. E campeão brasileiro infantil. Ah, é? Uhum. Olha só que legal, cara. E o campeonato catarinense foi onde? Teve primeiro, um... o segundo, em Floripa? Teve um, não, teve um em Blumenau. Blumenau. E, mano, o outro... deixa eu lembrar, eu acho que foi em Floripa, numa pistinha bem pequenininha, tanto que a Raíssa tava comigo. Eu tirei foto com ela. Qual a Raíssa? Essa a Raíssa que... Leal, que ganhou a prata nas Olimpíadas. Ela tava lá? Tava. Isso foi quando? Que ano? 2015. Uhum. Caramba, tu vê, ela também já anda um tempão, então. Tem. Essa ida do skate agora pras Olimpíadas mudou? Vocês sentiram uma mudança assim no mundo do skate? Mano, eu vou ser bem sincero. É uma polêmica que tá até agora, tá ligado? Uhum. Tem pessoas que aceitam, tem, tipo, no mundo do skate, pro skatista. Tem skatista que aceita. Da hora, pá, pô, skate nas Olimpíadas, que bagulho foda, mano. Mas tem skatista que não, mano. Tem skatista que o bagulho não é isso aí, o bagulho não é esporte. Tem skatista que olha e fala, mano, o skate não é um esporte. Skate é um estilo de vida, o skate nunca foi aceitado pela sociedade, porque que agora eles querem botar o skate pra isso. Então tal, mano, que pode ver que quando a Raíssa ganhou, ela não quis tirar foto com os prefeitos da cidade dela. Foi. Por quê? Porque quando ela precisou, ninguém ajudou, mano. Ninguém, o pai dela, quantas vezes o pai dela não foi atrás pra ajudar, e aí os caras não deram nada. Daí agora queria montar em cima, porque ela ganhou as Olimpíadas, trouxe medalha pro Brasil. É. Porque, sim. Tipo, sempre o skate sempre foi taxado como aquela coisa de vagabundo. Sem futuro, e por que agora o skate tem futuro, tá ligado? Mas você sente isso aqui também? Pô, com certeza, né, mano? Todo lugar. Qualquer lugar que tu tiver, o skate vai ser desse jeito, mano. Independente. Não, mas conta aí alguma situação que de repente achasse assim que foi complicada. Porque na Plaza, mano, eu sei, porque eu leio notícias, né? Aí eu sei que de vez em quando, sai a notícia da Plaza. É, mano, querendo ou não, já levaram meu carro também, por causa disso aí, ó, de vídeo no Instagram que eu postei, mostrou viatura e tá ligado? Isso, tipo, é que tem gente que não aceita, né, mano, querendo ou não. Mas eu conheço militar, conheço gente do quartel que é sargento, que anda de skate, tá ligado? Dá um rolê da hora, querendo ou não. Eu servi o quartel. Eu conheço, tem um sargento lá que dá um rolê, que ele é... O último campeonato teve agora em Criciúma, que rolou, o evento lá que rolou da hora, pá. Ele tava organizando também, que ele é dono de uma marca de skate. Ó, que legal. Tá ligado? Mas tem gente que aceita, mas já tem gente que não, não é aquela visão da hora, tá ligado? Ah, então às vezes vocês sentem uma certa dificuldade de dar o rolê. De dar um rolê. Mas aqui em Tubarão só tem a Plaza, não, né? Não, mano, tem. Eles estão. Como eu te disse, eles estão indo atrás pra reformar as três pistas. Que são o Bowl do Centro, a Skate Plaza e a pista da Comasa. É, tem uma ali perto do museu. Tem uma. Isso, essa é o Bowl. Aí tem a Plaza e tem a da Comasa. Que é lá perto do trilho lá. Sim. Eles estão no projeto pra tentar reformar essas três pistas. Mas hoje vocês andam. Só na Plaza. Só na Plaza. Porque, tipo assim, ó, o Bowl lá é pra quem anda no Bowl, vertical e tudo. A gente é do Street, é outra. Ah, então explica pra nós também, que isso aí eu também já não sei. Agora até já tô lembrando da Super Hub, eu quero saber de tudo. Qual é as modalidades de skate que tem? Explica aí, Frederico. O Bowl, pra quem não conhece, é uma meio que uma piscina que a rapaziada anda, tá ligado? Que é o redondão, grandão. Tem a mega rampa. Que... Tá, mas na piscina, vocês chegaram já a invadir alguma casa pra andar na piscina de alguém? Não, não dá, não. É, mas eu vi isso em filme, pelo menos. Sim, sim. Ah, em filme sai, né, mano? Filme sai de tudo, né, mano? Piscina no Oceano, aquelas piscinas azuis. Não, não, não. Não dá pra andar? Não, daí não. Escorrega. Tá, e daí? E o street é os obstáculos de chão. Corrimão descendo, borda descendo, escada. Essa que a gente mostrou ali. Isso, que é isso. Que no caso é a Plaza. Que é o Bowl do Centro, é pra vertical, quem anda em Bowl e tudo. Street é a Plaza, que é quem anda em praça, rua, esses lugares assim. Entendi. E tem a Super Rampa, daí já é outra coisa. Já é outra coisa. Chega a ser um pouco vertical também, mas não é como o Bowl ali. O Bowl. Deles é mais um tipo um voo assim, tá ligado? Uma rampa assim, pá, os caras voam. Já no Bowl, não. O Bowl, ele é redondinho, tem as bordas. Assim como no Street. O Street também tem umas bordas pra dar umas manobras. No Bowl também, ele tem as bordas pra te dar um grind. Vamos supor, um grind, um smith. Tá ligado? Já na Mega Rampa, não. Na Mega Rampa é só o drop e o voo. Já vocês vão? Já não, foram? Não, mano. Não, eu não confio nesse bagulho aí, não. Não? Tá louco. Mas como não, cara? Pô,
Claro que não, mano. Você tem medo da mega rampa? Pô, tá, mas por quê? Qual é o perigo, pô, o risco? É enorme, mano. O bagulho é um despenque. Cai dali e acabou. Tá, então a modalidade de vocês é só street? É o street só. O bowl também já não anda? Bowl não. Tipo, eu dou um rolê no bowl, na real. Dou um rolezinho, pá, mas não como outras pessoas andam, de dar uns voos, uns grinds, um bagulho da hora. Pra mim, mais o street mesmo. Tá aí, pra competir no campeonato. Daí tem essas modalidades também separadas. Tem as modalidades também. Que é, no caso, nas Olimpíadas, foi o parque. Campeão Skate Park. Que daí é o bowl. Que teve o Pedro Barros, que teve o Pedro Barros, que foi prata. O brasileiro que levou, isso, levou prata. E daí teve o street, que foi o da Raíssa e o do Kelvin. Que os dois brasileiros também que levaram prata também. A Raíssa foi street, então? Foi street. Isso. Ah. E tem mulher andando aqui também na região? Pô, tem bem poucas, mano. Bem poucas, assim, ó. Mas... Difícil de ver, difícil. É difícil de ver. Ah, é? Difícil de ver. Mas sabe que eu... Não sei se é coisa da minha cabeça, mas eu passo no centro do Capiva, tem a pistinha ali no Capiva. Não sei se é street, eu não sei o que é. Tem o street, tem o mega rampa. E a é. Que daí é o Ralph. É o Ralph, no caso. Chamado Ralph. O Ralph lá, vocês não, também não é a praia de vocês. Não. Não. Aí eu vi uma menina essa semana com skate na mão andando ali. E eu não passo ali todo dia, eu não via. Sim. Não sei se eu também comecei a reparar agora, ou porque eu ia bater um papo com vocês. Mas lá a gente vê umas duas, três, às vezes, andando assim. É, aqui em Tubarão tem, mas é bem raro, tá ligado? É bem raro mesmo. A Raíssa falou que ela é por causa do preconceito. É, preconceito, né, que mano? Que daí é querendo mulher, não, né? Daí é pior querendo... ainda. A Raíssa teve esse preconceito, a Letícia Buffoni teve esse preconceito, tá ligado? Uhum. Tipo, todo mundo tem. Querendo ou não, é como eu te disse, o skate sempre foi taxado como uma coisa de vagabundo. Querendo ou não, em todo lugar, mano. Em todo lugar que tu for, o skate sempre vai ser assim, taxado como uma coisa de vagabundo, que tá destruindo as coisas, entendeu? Uhum. Sempre vai ser assim. Conta pra nós como é que é o dia a dia de vocês. Só pra entender, como é que é um dia a dia de um skatista? Fala aí, ô querido. Fala aí, Frederico. Dia a dia? Mano, eu estudo, tá ligado? Uhum. Eu acordo 7 horas da manhã pra acordar. Eu estudo online, por enquanto. Uhum. Aí... Cara, na hora que tu falou, eu lembrei de ter o videozinho que o aluno vai falando que eu acordo 7 horas e vou caminhar com meu pai, o pai atrás rindo. E assim, na hora que ele falou assim, quero ver se é verdade mesmo, tu acorda às 7. Eu acordo às 7. Uhum. Aí meio dia eu almoço, eu saio ali, porque eu fico dentro de casa, eu estudo dentro de casa, né? Uhum. Daí eu almoço, aí eu faço as tarefas ali e dá mais ou menos 2 horas, 3 horas, eu saio com eles pra andar na plaza. Aí volto só às 6 horas da noite. Das 2 às 7? Isso. Caraca. Pegado. Aí tu também? Pegado. Das 2 às 7? Pegado. Todo dia, uhum. Mano. Tem dia que ele, tipo, tem dia que ele não vai, que daí ele tem que estudar pra prova e tudo mais. Daí, tem dia que ele não vai, eu também não vou. Já fico mais baixado. Mas tem dia que eu já vou todo dia, tem semana que eu vou todo dia. Mas aí tem semana que eu, tipo, como hoje. Hoje eu já não fui andar porque eu fui ajudar minha mãe na loja. Uhum. Daí já não fui andar, fiquei a tarde toda lá ajudando ela. Ah, daí tu trabalha na loja, então? Sim, quando ela precisa eu vou trabalhar lá pra ela. Uhum. Mas se não é... Se não é aquilo, mano. É o skate pra mim. Porque pra mim, assim, ó. Pra mim evoluir, eu tenho que estar direto ali, mano. Tem que estar andando, tem que estar sempre pensando no que eu vou dar manobra. Porque, tipo assim, ó. Querendo ou não, o skate não é só... Não é só andar de skate. Não é essa manobra. Uhum. Skate também é estudo, mano. Skate é tipo uma revista. Ler uma revista, assistir uma videoparte. Pra te ver a videoparte é tipo as marcas... Tipo, marca que lança. Ah, lança um vídeo com os skatistas e tudo mais. Dando manobra. Aquilo ali, tu olha, tu vai gravando, pô, aquela manobra talvez eu possa dar. Daí depois tu vai pra pista, tu estuda, vê o pico, vê como é que vai ser. Uhum. Dali saem as manobras. Daí como é que funciona os tombos? Pixi, os tombos é feio, hein, mano? Pior que tem um vídeo no meu Instagram que eu quebrei os dentes, hein, mano? É mesmo? Quebrei esses dois dentes aqui, ó. E o aparelho atravessou isso aqui, meu. Desde boca no chão, no corrimão. Tá aí, tem o vídeo? Tem o não, vídeo, vamos mano. Ver o vídeo. Juninho, vamos caçar esse vídeo aí. Calma aí, deixa eu ver se vamos eu ver acho. Se nós achamos esse vídeo. Ouvir ele quebrando a boca ali. Tá aí, tu, Frederico, como é que é? E os tombos? Nunca cheguei a me machucar, sério, mano. Ah, nunca chegou a se machucar, mas cai, não, mas... Cai, sim. Tem que saber cair, o que que é? Tem que saber cair, tem que saber rolar. Daí tem formas que tu cai assim, que tu se machuca feio. Mas tem a maneira de cair que se tu cai do jeito certo, tu não se machuca. Então meio que o cara já sabe assim, opa, vai dar ruim. Sim. Aí tem que saber o posicionamento que te cair. Ah, tá certo, cara. Uhum. E vocês andam de boa ou já botam uns negocinhos? Tá? Não, mano. Pra nós isso aí é... Só pra quem mais tá começando. Tá assim. Começando, isso, pô. Daí usa pras proteção. Já, o cara que já anda bem e anda com isso aí, não... Fica feio, pô? Pô, fica feio, né, cara?
Pô, irmã da de bicicleta de rodinha. Pô, daí tá cachorrinha? Não, daí não, né? Que era. Daí não, né? O campeonato é obrigado. Não, também não. Não, também não, mano. Tem certos campeonatos que obriga a usar capacete quando é menor de idade. Tipo assim, ó, São Paulo. Eu fui no campeonato de São Paulo lá no Bola de Neve e, tipo, os caras não eram maior de idade, tu era obrigado a usar o capacete pra entrar na pista. Isso. Cotoveleira. Porque daí eles não se responsabilizam pelo que vai acontecer. Sim. Mas agora bola de neve na igreja mesmo? Hã? Bola de neve na igreja de campeonato rola lá mesmo. Oh, legal. Da hora, mano. Não, aproveita e então fala aí a tua história de campeonato aí. Já fosse quantos campeonatos? Mano, como é que eu é? Sou. Eu vou te falar bem real, eu sou uma pessoa que nunca gosta de campeonato. É mesmo? Nunca, mano. Nunca. Mas campeonato tipo não é assim, onde vem o... É onde vem o dinheiro. Tipo, premiação, essas paradas, mas pra mim não. Nunca valeu a pena o campeonato. Na minha opinião, pode ter skatista que pensa diferente. Mas na minha opinião, o campeonato é pra mostrar quem é o melhor. Tipo, pra mim, não vale a pena isso aí, tá ligado? Porque daí, pra ti, já é um estilo pra mim, de já vida. Já é um estilo de vida. Faz é não faz pra competir. Mas, tipo assim, ó. A essência do campeonato, pra mim, a essência do campeonato é tu colar pra ver os amigos que tu não via de outros picos, de outros lugares. Uhum. Pra trocar uma ideia, fazer um churrasco. Tá ligado? Tipo, o campeonato agora de Criciúma, como eu te falei. Tipo, colei lá mesmo, mano, rapaziada da hora, que, tipo, fazia tempo, que não via, que, tipo, até mesmo o skatista profissional que tu só via pelo Instagram, pá, tu conheceu ali na hora, da hora, uma vibe muito, pô, sem explicação. Aí, falando em Instagram, vocês são fortes no Instagram pra caramba, né? O que tem, que é, tem uma o que galera, que é isso? Porque você, eu tava olhando, o pessoal compartilhando ali, todo mundo tem, pô, 3 mil seguidores, 5 mil seguidores, o que que é isso aí? Como é que foi? É a turma do skate que é o mano, mito, vou te falar bem real. O skate dá muita visibilidade pra alguém que usa muito Insta, tá ligado? Uhum. Muita. Tipo, como ele... Vamos supor, ele ganhou, tipo... Ele tem 8k de seguidor. Ele ganhou isso tudo em campeonato, mano. Tipo, os campeonatos que ele ia, sempre conhecia gente fora. A rapaziada seguindo. Quando ia ver, tava... Estralando no Instagram. Se bota o arroba na camiseta atrás assim, a galera da arquibancada aqui, ó. Já segue, né? Oh, já tô dando ideia já, ó. Ah, imagina, porque hoje seguidor, querendo ou não, é dinheiro. É, mano. Aí ajuda nos patrocínios, Frederico? Mano, querendo ou não, campeonato ajuda mais. Campeonato ajuda mais. Disso. Eu comecei a receber patrocínio na época dos campeonatos. O patrocínio é o quê? Roupa? É dinheiro mesmo? Peça de skate. É? Peça? Isso. Tem certas marcas que pagam também, em dinheiro e produto. Aí tem a roupa do Paulo. Tem a marca que me patrocina, que é a Rondar e a Bretz. Que é a Bretz de roda. E a Rondar, que é todo tipo de peça de skate. Eles são daqui? Não. A Rondar, a fábrica dela tá em Taiwan, ou China, eu acho. Isso. Mas a empresa dela é de Porto Alegre. Caramba. E é forte, hein, mano? A Rondar é forte no skate. É uma eu acho que é a mais forte ou uma das do Brasil. Do Brasil. Bagulho... Tá aí, como é que vocês dão com essas peças? Porque, querido ou não... Pô, mano, o skate hoje em dia tá caro, hein, mano? Ainda mais com esse bagulho das Olimpíadas aí, skate hoje em dia... Vamos supor, um shape daquele ali, que a gente usa, Maple, que é o que a gente usa, mano... O shape é a tábua. Madeira, isso, mas mano, Maple que ele falou é o tipo da madeira. É o tipo da madeira. Que é mais resistente, mais forte. E um Maple daqueles hoje em dia deve estar uns 200, 300 pila, mano. Pra montar um skate bom que a gente usa hoje em dia, mais de R$1.000, mano. Tem um truque que custa R$700. R$700. R$1.000 um skate? Os que custam mais caro são os que tem ProModel. É. Os ProModel são os mais caros. O que é o ProModel? O ProModel é tipo assim, vamos supor, o Roberto Souza, que ele é skatista profissional de Tubarão. Uhum. Ele tem um ProModel de shape, de roda. E Bates. Tipo assim, ó, a rodinha vem com o nome dele. Aquilo ali é um ProModel dele. O shape vem com o rosto dele, com o nome dele, é um ProModel dele, tá ligado? Pô, legal, hein? Ali confirma que ele passou pra pro, que ele é um cara profissional já do skate. Tá, e o que vocês precisam pra passar pra pro? Vixe, mano, aí depende das marcas, pá. Ah, as marcas? Uhum. Daí vai da associação também, tem a associação que é a CBSK, né? Isso. Tem a CBSK também que... E tem as marcas também, que te passam pra profissional. Passam pra pro. Isso. Tá aí, como é que funciona? Esse é o que vocês querem ou não é o que vocês querem? Eu quero pô, isso. Pô, eu quero isso, querendo ou não, tipo, pra mim o skate já virou parte de mim, mano. E aqui na nossa região, quem são os caras? Falasse já do Bebeto, Roberto? Roberto Souza. Cara, hoje em dia, quem tá representando tipo o skate Tubarão mesmo assim é eu, Bebeto e o Frederico.
tá ligado? Uhum. Porque o cara, tipo, o cara que andava da hora mesmo, que dava um rolê que era inspiração pra muitos, mano, parou. Não tá andando mais, tá ligado? Uhum. E o que que houve que ele chegou aí? Ah, sei lá, mano, daí já é, tá ligado? Já é coisa dele, daí já não sei, mas, tipo, pra mim ele é um cara, ele era um cara da hora, tá ligado? Tipo, sempre vi ele andar, desde moleque, sempre vi ele andar, sempre comentado por todo mundo, o maluco dá um rolê da hora mesmo. Mas aí já é o motivo dele ter parado e tal. Já nessa pegada, eu falasse que vocês são destaque aqui da região, vocês têm noção que a galera se inspira em vocês? Pô, então, mano, é... Querendo ou não, eu recebo esse tipo de mensagem no meu Instagram, tá ligado? Eu recebo, tipo, ah, mano, tu dá um rolê da hora, pá, satisfação. É, tipo, pô, da hora ver tu dando rolê. Já vi gente indo na pista pra ver eu andar, tá ligado? Uhum. É da hora tu saber que tu é uma referência na tua cidade, entendesse? Eu acho da hora isso. Isso aumenta a tua responsabilidade. Aumenta, mano. Que a gurizada... Tudo, querendo, né? Ou não, em tudo. Porque, tipo assim, ó, Alex, querendo ou não, a gurizada, tipo, a maioria da gurizada que me acompanha no Insta é, tipo, é menor de idade, tá ligado? Menor de idade. E, tipo assim, ó, se... Sabe, tipo, eu não fumo nada porque eu não curto mesmo. Já é uma coisa minha. Mas tu imagina um guri pequeno ver lá fumando na pista, em qualquer lugar, vai olhar, pô, ele é da hora porque ele fuma. Tá ligado? Aquilo já não vai ser uma influência da hora pro guri. Tipo, eu já evito... fazer isso porque eu não gosto e por causa disso também. Porque a pessoa vê, tipo, ah, não, vamos supor, um pai de família vai lá, vai ver, tipo, ah, um moleque dá um rolê da hora, daí vai ver eu fumando. O que o cara vai pensar? Já, né, não, mano? Vai nem querer, já não que vai querer mais, né, mano? É, então, verdade. Pra mim, eu já evito fazer esse tipo de coisa, tá ligado? E vocês andam na rua também? Na rua também. A videoparte que ele falou, é só na rua. É só na rua. É vídeo não só existe na videoparte rua. Numa pista de skate. É videoparte verdade. É rua, mano. Isso. Ô, Geninho, não achou o vídeo dele... Quebrando os dentes. É. Tem muito vídeo, mano. Manda o link pra mim. Manda o link mas pra qual mim. Mas qual... Eu preciso da internet. Qual que é a internet? Ah, é... Fox? Vídeo 01. Focus Vídeo 01. Enquanto ele bota ali, vai contando... Conta uma história tua do skate que te marcou, cara. Eu falei assim, tu já lembrou de uma. Essa aí mesmo. Deixa eu lembrar de uma, mano. Aquela assim... Bah, que ninguém sabe, às vezes... Conta pra nós aí com exclusividade no Liriado. Mano, não é tão recente, mas não faz muito tempo assim. Eu fui fazer uma viagem com a marca pra São Paulo e Rio de Janeiro. Daí pra São Paulo eu fui com meu pai. Aí ele acabou voltando pra Porto Alegre pra resolver uns negócios de trabalho. E eu fui pro Rio de Janeiro com a marca, com a rapaziada. E... Isso com que idade? Acho que com... Não, 14 anos. 14? Ainda, isso. Foi agora, pô. Isso. E que me marcou, mano, que... Eu, pelo skate, mano, eu não sabia... Eu não teria noção de que eu conheceria esse cara, tá ligado? Que eu sou muito fã dele. É um cantor, não é skatista. Mas eu já conheci vários skatistas também famosos que tá na... No, que, inclusive, foi pras Olimpíadas. Uhum. Mas eu conheci o L7, mano. Tá ligado? O cantor L7. Eu conheci lá no Rio de Janeiro. O L7? Isso. O Lennon. Não conheço. Maluco é da hora, hein, mano? O DJ, não conheço o L7. Não, mano, eu conheço. Eu só escuto sertanejo o dia inteiro. Ah, daí tu, pra ti isso foi top. Foi da hora isso. Demais. Olha, eu acompanhei bastante o skate no tempo da Glenda Kozlovski. Ela fazia no... Achei o vídeo aqui, ó. Manda o link no meu WhatsApp, que eu já mando pro Juninho. Não, passava no... Acho que era o Globo Esporte. Passava e a Glenda fazia a cobertura lá e vinham os caras que moravam, era brasileiro, morava em Nova York, tinha pista de skate em casa. Como é que é a vida desses caras? Esses caras eu não ouvi mais falar. O Kelvin Hoffler. Ele é daqui, do Brasil, só que ele mora nos Estados Unidos com a mulher dele e tem uma pista em casa. Aí ele treina nela todo dia. Mas são os caras que não são os caras novos. Não, 30, já tem experiência, né? Tem experiência. Com 20 já. A 30, né? Isso. E eles continuam... Sim, sim. Mas tem gente mais velha que anda também, com 50, 40 anos. Eu acho que tinha um vovô que tava competindo na época, chamava de vovô. Aí eu não me lembro. É, mas eu... Não cheguei a ver. É, porque também faz tempinho, não sei mesmo. É. Mas eu lembro. Essa turma... E caras que ganham milhões andando de skate. Tem, mano. E aí, como é que nós vamos chegar lá? Que eu quero estar junto com vocês, você é empresário. Como é que um cara chega a ganhar milhões no skate? Então, mano, tipo, isso aí é como ele disse, campeonato. É campeonato dá campeonato. Muita visibilidade, o campeonato isso. Dá muita visibilidade. Tipo assim, ó, vamos supor, foi lá, correu vários campeonatos, tu tá
no pódio dos campeonatos, tá levando todos. Aquilo ali vai te dar visibilidade no Instagram e pras marcas. As marcas vão te olhar e tal, pô, mano, aquele então, maluco tá um rolê da hora, o público vai achar da hora. E dali, é daí que se inicia, que tipo, as marcas vão te passar pra pro. Querendo ou não, o pro, hoje em dia, se, tipo assim, ó, passou pra pro, uma marca te contratou pra te andar pela marca, tudo, eles são obrigados a te pagar, tá ligado? Eles vão te pagar um tanto ali por mês, tudo mais, entendeu? Mas o que dá mais, tipo, campeonato, vamos supor o Street League. Street League é um campeonato que teve aqui em São Paulo, tem em vários lugares, tipo, de fora. O Street League é um campeonato que dá muita grana, mano. O skatista que leva em primeiro lugar, pô. Quantos? Tens não sei ideia? Te falar uma, mais ou menos uma ideia de quantos que ganha, tá ligado? Quando fosse campeão brasileiro infantil, era com que idade? 2015. Acho que era com 9, 10 anos, eu acho. Aí, ainda é dividido por idade, não, né? Como é que funciona? Hoje, cara, hoje vocês competem um com o outro ou não? Tem a modalidade. Se eu for iniciante... Pela idade. Tem, é classificado pela idade, sim. Mas hoje eu sou amador, eu compito com ele. Eu concorro com ele no campeonato. Mas dependendo do rolê do cara e da evolução do cara, o cara já pode já com pode 10 passar. Anos. Com 10 anos o cara pode ser amador. Dependendo daí do tem teu rolê ali, infantil, da tua mirim, iniciante e amador e o profissional. E o master. E o master, master daí é a rapaziada mais de. Como é que a Raíssa foi parar lá? Pô, mano, a Raíssa ali é dedicação, hein, mano? Dedicação mesmo e, tipo, pô, ela é porque a gente que não entende, olha vocês andando e olha ela andando, é a mesma coisa. Ela é a mesma coisa. Tipo assim, eu vou te falar bem real, mano. A Raíssa, ela mudou aquele contexto de tipo, ah, mulher não dá o mesmo rolê que o homem, ou, tipo, essas paradas, tá ligado? A Raíssa mudou esse contexto. Ela chegou quebrando tudo, mano. Ela veio pra mostrar que o bagulho não tem isso, anda de igual. As mesmas manobras que nós dá e na dificuldade ela dá ali também, tá ligado? Ela cai do mesmo jeito que a gente cai, ela é uma mina que ela, tipo assim, ó, como ela falou, tem um vídeo que ela fala, que se, tipo, a família dela criticava e tudo mais, e, tipo, ela não deixava entrar na mente, não deixava entrar na mente, porque se deixasse entrar na mente, ela não conseguia evoluir nas manobras, tá ligado? Ah, se o cara bota na cabeça que não vai conseguir, não vai conseguir aí mesmo que não vai, né? Agora, teve uma postagem tua que eu achei interessante. Porque logo que a Raíssa ganhou, já saíam os memes, pessoal zoando o pessoal que tava caindo. Que tava caindo. É, daí mostrava a menina aí, cai, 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 cai. Que era de outro país, né? Aí parece que tu não gostou disso, por quê? É, então, mano, é isso que eu quero, é isso que eu tô tentando te falar. Tipo, as Olimpíadas teve muita gente que não queria por causa disso. Porque o skate nunca foi assim, ó. De tipo, tu vê o cara dando a manobra ali na tua frente e falar, cai, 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 cai. O cara, tipo, a gente na pista é aqui, mano. Vai lá, dá-lhe, tu vai acertar de novo. Tenta de novo, tenta de novo. Tu vai mesmo voltar. Mesmo que ele seja teu concorrente. Mesmo que seja concorrente. Tu quer até ele no acertando. Game. Tem o game, que é o chamado game, que a gente tira antes de dar um rolê pra aquecer. Um contra o outro. Tipo, eu dou uma manobra, ele tem que dar-lhe a mesma. Se ele errar, ele toma a letra. Até formar o nome skate. E tipo ali, ó, a gente errou, a gente não fica naquela erra. Tá ligado? Vai dar-lhe de novo, acerta. A gente dá. No final, a gente tenta dar mais uma chance pro cara acertar pra continuar o game. E tipo, eu achei errado aquilo ali porque ela tava. Os caras tava falando, erra, pros outros skatistas errar, mano. E tipo, pra nós não é isso, tá ligado? Então não é a mesma pega do futebol. Não é a mesma pegada do futebol, não. Mano. O cara é torce diferente. Pro time. Claro que não. Pro adversário. O skate é diferente. O skate é tipo. O skate é uma família, cara. É uma união que a gente tem, tá ligado? Pô, legal. É um bagulho, como eu vou te falar, a gente que é de fora, que não conhece, não vai entender. Só a gente que é de dentro, que anda, vai entender como que é a vibe, como que é a mágica de andar de skate. Com a galera, de estar ali da hora, trocando uma... Ah, eu tô quase comprando o skate e já tô andando. A galera dos patrocinando de skate, não? Não. Quem é que tá aí? Fala pra nós, Paulo. Apresenta a turma aí. Não vai dar pra ver, mas só pra falar o nome. Esse aqui é o Darlan. O Diego. E o... Dimas. O Dimas. São eles três que me patrocinam, são da clandestina ali. Os caras, pô, mano, foi na melhor hora que eles apareceram, mano. Na melhor hora, tipo, chegou um tempo, eu tava em uma marca, antes de entrar pra marca deles, essa marca deu um rolo todo ali que eu saí, mano. Cheguei e falei, mano, vou sair fora, sair da marca e tudo mais. E nisso, vocês já tinham olhado ali, pau, meio que o Insta, né? Daí eu olhei e falei, mano, vou dar um salve nesses caras. Vou ver qual é que é, ver se eles me apoiam em alguma coisa. Na mesma hora que eu dei um salve ali, já concordaram comigo. Pô, vamos trocar uma ideia. A gente leva uns kits pra ti ali na pista. Aí levaram uma camisa, um moletom. Logo depois, no outro dia, ele já veio, já trouxe mais roupa pra mim. Daí foi daí que a gente fechou, mano.
Fechei uma parceria. E, tipo, tudo que eu preciso é questão de pagar um... Vamos supor, vou correr um campeonato. É eles que pagam o campeonato. Faz tudo por mim, tem inscrição nos campeonatos? Inscrição, mano. Uhum. Tem campeonato que, vamos supor, é alimento, tá ligado? Tipo, ah, vamos dar um quilo de alimento ali, pá, pra correr. Uhum. Tem outros que já é cobrado no dinheiro. 15 pila, 20 pila, 30 pila. Depende do evento. Sim. Até tem um atleta aqui da região que ele tá atrás de patrocínio. E não é fácil? Mano, vou te falar bem real. Não é fácil. Vou ser bem sincero, já estamos aqui, já vamos falar mesmo. Fala, esquece, pode falar, que... taca ali pau. Quem acordou, acordou. Ó, mano, o skate tubarão tem que ser mais visto, mano. Tá ligado? Querendo ou não, tem loja que apoia maluco que nem anda de skate, mano. Isso é verdade. Nunca nem gastou um tênis, isso mano. Isso é verdade, mano. Sério? É real, mano. Tem... Vai pra pista ali e não anda, tá ligado? E, tipo, tem moleque que tá lá na pegada se matando pra aprender manobra, pra andar, não, tênis tudo rasgado. Daí nós que andamos, que se ajudamos, temos que, pô, troquei o tênis, pô, vou tirar do pé, vou dar pro moleque. O shape, moleque também. Dá um rolê. Pô, um shape. Mano, o cara shape usou, não tem patrão. Ele bota o um novo, ele apoia pro que tá. Pro maluco que não que tem. Tá, que não tem, que tá precisando. Tá ligado? Isso. Mano, tem várias lojas que ganham com skate tubarão e não apoia o skate. Essa é a real, mano. Já vou abrir a real mesmo, porque tá aqui pra falar. E, tipo, várias lojas, mano, que ganham, lucra com skate, não apoia o skate, mano. Não apoia. Olha só. Verdades sendo ditas no leriado. É. Isso é para abrir real, o olho mano. De vocês. É a real, mano. Não, pra... se é a realidade, tem que falar. É a realidade, mano. Que coisa. É tipo o cara cair e quebrar os dentes. Sim. Recebeu isso aí. Oh, oh. Achou o vídeo, pô. Caramba. Caralho, mano. Vou ver. Pô, esse vídeo foi foda, mano. Pô, na chuva, mano. Queria morrer, né? Toma, mano, um skatista que faz odontologia que arrumou meu dente, mano. Sério? Tava na pista na hora, pai, viu o bagulho e me levou pra Unisul pra arrumar o dente. Olha só. É agora que tu vai cair. Foi agora? No. O bagulho chegou aqui, com a cabeça no chão, o aparelho atravessou aqui, ó. Pode ver que eu já levanto meio tonto ali já. Ah, imagina. O outro já levou um susto. Aham, já levou um susto. Já. Pá, mas andando também com chuva, eu tô olhando que dali não desliza. É, mano, isso aí desliza, foi coisa do momento ali, o cara é emocionado, vamos andar, e no fim... Pá, deu vocês ruim, né, mano? Até na chuva, cara. Tá, mas aí, faz tempinho? Faz tempinho já, mano. Tá, mas daí como é que tá a chapa hoje? Tá top. Sorriso tá em dia. Bah, Paulo, tá tirando, Paulo. É pivô? O que que botou? Ou só que ele restaurou? Ele restaurou. Tá restaurou? Pá, que sorte que tu teve, se não tem a gastar. A sorte, ele tava lá na hora, ele já, mano, vamos lá, eu te levo lá, vamos marcar uma consulta pra amanhã, já aparece lá, nós arrumamos. Maluco fortaleceu, salve pro Kim aí, ó. Da hora, mano. Fortaleceu. Skatista que anda. Skatista e faz odontologia. Já terminou, já tudo tem o um consultório dele também. Pô, que da hora. Então tu já falasse que tem sargento que anda tem de skate. Sargento, tem loja. Tem loja. Dentista. Tem dentista. E quem mais? Ah, tem essa que falou aqui que. É, ela falou que vai começar a andar. É jornalista, também, jornalista. Ela. Jornalista. Também vai começar a andar, ó. Que sempre quis andar de skate, vai ter medo. E tu que trabalha na rádio também vai começar a andar. Não, se eu não começar, alguém lá eu mando andar. É. Acho que eu vou pedir pro Puff. Ele é um pouquinho mais fortinho, tem problema? Consegue andar? Consegue, consegue, né? Consegue. Bota um maplezinho da Rondar. O quê? Um maple da Rondar. O que é um maple? Um shape. A madeira. A madeira. Tem que ser mais reforçada. É, reforçadinha. Olha aí, Puff, ó. Pra ti, ó. Madeirinha mais reforçada. Madeirinha mais reforçadinha. Aguenta, criança. Ô, aguenta, né? Ah, tem que olhar o peso, essas coisas? Não, mano, na real tem vídeo no Berks, né? Um cara bem gordão lá. Tem. Enorme, tem mano, dando manobra. Não tem tá, isso. Aí o... Você fala skate e o cara lembra do... Como é o nome daquele, mano? Chorão? Chorão. É o Chorão do Charlie Brown. É, o Chorão também falava de pô, skate. Pô, maluco, era foda, é cantor, tudo. É, e no palco andava de skate. Bicho, era louco, mas gostava do skate também. Da hora ali, ele ali... Pô, mano, o maluco ali foi inspiração pra muitos, né, mano? Pra muitos, muito mesmo. Tá, e agora me explica como é que tu fosse parar lá na Bola de Neve? Pô, mano, então... Que eu passei na frente de uma casa de show que eu fazia baile funk em Laguna. Graças a Deus, hoje virou uma igreja. E é Bola de Neve. É Bola de Neve. Lá em Laguna. Então, mano, foi um bagulho meio louco. Eu ganhei uma vaga lá no campeonato lá.
E eu fui, minha mãe me levou, né? Minha mãe e meu padrasto, tipo, querendo ou não, eles não são meio rígidos, mas, tipo assim, ó, minha mãe chegou um tempo que ela viu que não ia adiantar mais querer coisar. Então, tipo, ela começou a aceitar de pouquinho. De pouquinho ela foi aceitando, foi olhando, falou. Porque como ela é evangélica, ela sempre fala: primeiro tu conversa com Deus e pergunta se é isso que ele quer pra ti. Se é isso que tu quer pra tua vida. Nunca bota tu na frente. Bota ele na frente primeiro pra depois saber o que vai acontecer. Daí ela olhou e falou: tá, então vamos, tal. Me levou pra lá, corri o campeonato, tal. São Paulo, mano. E o bagulho, o evento muito foda. Primeiro campeonato fora que eu corri. Tipo, fora da região. Bagulho muito da hora mesmo. E tinha muito cara bom? São Paulo é o... Mano, São Paulo é o pico do skate, na real. Vamos supor assim, ó. São Paulo é o que tem mais skatista, mano. E Frederico, qual é o próximo? Já tem algum agendado, algum campeonato? Mano, evento agora eu não sei. Não, a pandemia parou tudo. Desde 2019 já tá meio parado já. Mas a expectativa é retornar já agora, final do ano. Sim. O pessoal de Laguna já fez umas agendas ali, monstro, né? Carnaval, tudo, já tá tudo bah, agendado. Então já tá tudo... É, já tem show nacional agendado. Então daqui a pouco volta. Existe bastante gente promovendo o campeonato. Vocês podem promover campeonato na Plaza? Já foi promovido na Plaza? Não? Já foi, mano. Então tal que tem o Plaza é Nossa, que é um dos maiores campeonatos que tem. Ah, é. O último valeu o quê? Uma passagem pro Chile, se eu não me engano, né? Foi, acho que foi. Passagem pro Chile. O segundo teve pro Barcelona, eu acho. Barcelona. É um evento grande, vem gente de todo lugar. Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba da região também. De todo lugar, mano. Todo lugar. Porto Alegre. Daí como é que faz? Mas o cara não pode só chegar assim, ah, eu vou competir. Não, porque, mano. Senão é muita gente, né? Como é que faz? É escrito por inscrição. Tu chega, daí pega a pulseirinha ali, faz a inscrição, paga certinho ali e já tá ali. Aí é por bateria. Tem a primeira bateria. Tantos skatistas nessa bateria correndo. Tantos skatistas na próxima bateria correndo. Tá ligado? Daí vai por tempo. Tem tantos, ó, tem tantos minutos pra andar na pista. Tem tantos segundos pra andar na pista. E tem o pessoal avaliando. Aí avaliando, fica os juízes ali em cima. Os juízes são... os juízes são os skatistas profissionais. Sempre é, né? Tipo, fica ali avaliando, olha a manobra, a nota e tudo. Daí no final vai somando os pontos e sai o papelzinho ali na parede, quem passou em primeiro. Não, vamos supor, da Plaza é Nossa, é sempre os 10 primeiros que passam pra final. Os 10 melhores passam pra final, quer dizer. E como é que vocês foram? Pô, eu não... Plaza é Nossa, eu só participei uma vez, né? Nunca... Porque assim, ó, vocês são destaque aqui. Mas não quer dizer que vai ter um campeonato aqui que vocês vão arrebentar. Porque arrebentar. O cara tem que acertar a manobra no dia. No dia. Isso. É isso também? Porque às vezes chega na hora, pô, caramba. O skate é dia, cara. O skate também é dia. Tem disso no skate. Tem dia que tu vai pra pista e não dá uma manobra. Não dá. Sendo que todas as manobras tem base e tudo, mas tem dia que não vai. Chega na pista e fala, mano, vou pra casa porque não vai sair nada hoje. Hoje não vai sair. É igual quando eu vou no bar e a cerveja não desce. Tem dia que ela não desce. Tira, nem vou mais pra bar. Mas, ô Frederico, tu que vai ao campeonato, o nervosismo bate na hora, te atrapalha? Bate. Sim. Eu sempre me cobrei muito nos campeonatos. Eu mesmo, tá ligado? Mas teve vários campeonatos que eu já me destaquei. No Plaza Nossa, eu corri o primeiro. Eu ganhei o primeiro. Aí o segundo, eu acho que eu fiquei em terceiro. E o último, eu não me classifiquei. Então, acho que o fato de tu começar desde novo meio que te dá uma segurança. Sim, sim. Porque, pô, o cara pode treinar, às vezes... Tempos e tempos, mas chegou na hora. Se tu tremeu na base, não tem estrutura emocional. Não tem como. Aí o cara desanda. Aí tu, desde novinho já competindo, aí ali pode até ficar nervoso, mas não fica igual às vezes o gurizão que não tem tanta experiência. É. Teve muito campeonato, mano, que eu corri e tinha muito cara que tinha até barba na cara. E eu tinha 7 anos, tá ligado? Do lado deles. Aí já vai. Já. Daí ele chegava a desvalorizar, não? O que tu quer aqui, baixinho? É porque tinha muita gente que até chegava a mentir idade, tá ligado? Pra participar, na modalidade baixa. Na modalidade mais baixa. Isso. Pra ter aquela vantagem. O barbado dizia que era mais novinho. Isso. Pra participar com os menores. Pra ter uma chance. Pra ganhar alguma coisa. Pra ganhar alguma coisa. É, mas isso aí tem em tudo, qualquer lugar, né? Sempre tem um malandro. Tu vê que o cara ia levar ele pra fazer o teste no Internacional. O cara já... Passou a mão. Mas aí, conta pra nós. O que vocês têm planejado aí pro futuro? Pô, então, né, mano? 2020 tá, já passou do meio do ano. Então, né, mano? Como é que eu vou te explicar? Eu não tenho... O meu futuro é incerto.
pra ser bem sincero contigo. Incerto. Meu futuro é incerto. Tá na mas, mão tipo de assim, Deus. Ó, na minha mente mesmo, assim, é como eu te disse, a minha mente mesmo é andar de skate e viver daquilo, mano. Viver daquilo, ser profissional, é andar. Fazer o que eu gosto, tá ligado? Uhum. Porque não adianta vamos supor, tu vai lá trabalhar num lugar, tu vai estar sempre de cara amarrada. Trabalhando naquilo que tu não gosta, sempre naquela ali, cara amarrada. Tu tem que fazer aquilo que tu gosta, né, mano? Tá trabalhando com gosto naquilo que tu gosta. Tá ali, ó, pegado. Sim. Pô, esse aqui que eu quero, esse aqui que eu vou fazer. Tá ligado? Não, e quando tu faz o que tu gosta, já não é nem trabalho. Já não, né? É trabalho. É. Entendesse? Já não é trabalho. Aí imagina tu ganhando com o que tu gosta. Com uma parada da hora, que é o maior prazer pra ti. Sim. É outra sensação, né, mano? Ah, com certeza. E tu, Frederico? Pro futuro aí? Eu vou andar até os 18 anos. Ver se eu realmente tô na pegada, tá ligado? Vou continuar os estudos. E aí, se eu ver que não vou conseguir embarcar no skate, eu começo uma faculdade, estudo em outra coisa. Mas isso é tu ou a tua família? É, não. Tu tá livre pra decidir? Sim, sim. Uhum. Mas por enquanto eu quero skate. Que é skate. Já tá todo mundo avisado. Minha mãe. Aí se surgiu a proposta pra ir pra fora, tem esse negócio também? Que? Minha mãe. O que a tua mãe tá falando aí? Fixa na entrevista e sai do celular. Oxe. Braba. Te amo, velha. Nós. Não, o que a tua mãe falou? Falou, fixa na entrevista e sai do celular. Tomou esporro. Tomou esporro ao vivo. Fijado na mãe, ó. Vivo do Leriado. É isso aí, mãe. Capricha. É isso aí, mãe. É isso aí. Ó, graças à senhora, a fé da senhora é que ele tá hoje aqui. Verdade, hein? Não, eu quero ver quando ele estiver mais voando e isso aqui vai ficar salvo pra sempre. Ali vai, né? E a gente vai lá relembrar. Sempre. As histórias do cara. Vou voltar ainda. Ah, com certeza, né? Com certeza. Até a gente tem que falar, quase que esqueci, tô indo pro final e tem que falar ainda da música. Mas daí, o Frederico, se vê uma proposta para ir para fora, existe isso no skate? Existe. De, cara, vem morar aqui em São Paulo? Sim, sim. As marcas, né? Tem muita marca de fora que pode te chamar e aí tu vai para lá e filma com eles de lá, tá ligado? Uhum. Mas o principal lugar, assim, que a maioria da rapaziada do skate que gosta de andar na rua para filmar videopart é em São Paulo. Principal é pico. Cabo mesmo? Então, mano, eu colei... A gente tava no churrasco. Tava em casa dele e falou, mano, ô negão, vamos fazer um churrasco amanhã nós dois. Daí eu falei, esse negão vai inventar moda. Tá, vamos aí pra... Ah, comprei uma caixa de gelada, pá, não sei o quê. Falei, então vamos. Daí fui lá, chegou lá, daí nós bebendo. Falei, mano, ô negão, escrevi uma música, vamos lançar. É, vamos, não sei o quê. Menos de minuto assim a gente lançou uma música. Tá, mas quem escreveu? Eu escrevi. Tu escreveu? Eu escrevi minha parte, ele escreveu a dele. Aham. Uhum. Daí, não sei, saiu, ficou da hora, a gente acabou editando ali e a música ficou da hora, mano. Tá até aqui, vou mostrar pra vocês aí, ao vivaço. Bota a música ao vivo aí, lançamento. Lançamento, hein, eu MC tá, mas já tem nome de MC já? Ou é só a participação não, skatista? Não, é só pra zoar, é só de zoeira, né? Voz do cara, resenha, a voz do cara. Mas ele sabe que se ele não dá no skate, ele dá música, se não der no skate, nós vai largar pra música. Claro, e não para de andar, né? Não, olha aí, vai botar aqui? Mano, bota aí. Aumentar. Agora é a minha parte. Né? Vamos ver. Canta, Paulo. Vamos ver se o guri é bom, hein, rapaziada. Vocês vão voltar aí depois, hein. Quanto me escreveu, mano? Eu sabia, pô, achei que tinha esse dele. E é isso aí? Show de bola! Show de bola! Olha, já 8h27, estão quase partindo pro final. Mas antes de partir pro final, deixa eu dar um toque. Ô Juninho, bota aquela fotinha daquele que eu te mandei ali no grupo. Aquele evento.
Ó, pra rapaziada ficar ligada aí, ó. Já vou lançar com exclusividade aqui no Leriado. Olha só, Esquenta do TG, dia 11 de setembro no Espaço Versalhes em Tubarão. Vai ser um esquenta pro baile oficial do TG, que a gente adiou já faz aí quase 2 anos. A gente vai fazer só um esquentinha, certo? Pro show nacional que a gente vai ter em novembro. Então a esquenta do TG, tá lá o Capistrano, JP, eu tô lá de metido também, que nem tocar não toco mais. Tá o DJ Jackson SC, Fernando Conceição, DJ Ben, o meu filho Alex Marx. A turma toda ali vai estar dia 11 de setembro no Versalhes. Beleza, galerinha? Juninho, antes da gente finalizar, vamos tacar a vinheta aí para depois a gente ir para as palavras finais dos nossos convidados. Aliados do Leriado. Tecnic Internet, agora com planos especiais para telefonia fixa. A internet que tem conteúdo. Siga @Tecnic Internet. Fernandes Telhas e Revestimentos, do simples ao sofisticado. Uma grande variedade de produtos à pronta entrega. Siga @Fernandes.TelhasRevestimentos. Panificador Alano, se você gosta de passar momentos prazerosos com a família, procure a Panificadora Alano. Lá você encontra produtos feitos com muito amor. Siga @Panificadora Alano. Drogarias Ultra Popular, em Capivari e Tubarão. A farmácia mais barata do Brasil. Siga @ultrapopular.capivari e @ultrapopular.tubarão. A Procar, a proteção que seu carro precisa. Siga no Instagram, @aprocar. Tiago Alves Cars, troca, compra, vende e refinancia o seu usado. Há 14 anos no mercado. Siga @Thiago Alves Cars. Bocão Lanches, venha nos conhecer no bairro Maitá em Tubarão, de segunda a domingo. Será um prazer receber você. Siga @Bocão712. Cris Lavação, lavação completa com cera, limpeza especializada de painéis, serviço de leve trás, seu carro sujou, o Cris Lavou. Siga @Cris Lavação. Decor Móveis, a identidade certa para seu móvel, contemporâneo e clássico. Móveis sob medida, @decormóveis.sc. Tamo de volta aqui na melhor... na melhor programação. Eu tô me sentindo na rádio ali. Ô, barbaridade! Ô, minhas cenas que não chego! Olha, gente, quero mandar um abraço também pra Bia Modas, que tá junto com a gente, mais um aliado do nosso Leriado. Bia Modas, obrigado aí pela parceria. Bia Modas e Acessórios, amor pelo que faz. Trabalhamos com moda masculina, feminina e infantil. Siga no Instagram, @BiaModasAcessórios. Olha, deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Anderson, que tá dando maior força aí, divulgando também o nosso podcast no Facebook, no Instagram, no YouTube. Valeu, Anderson. Um abraço também pra Amanda Vickert. Ó, galera, segue a Amandinha também aí, ó. Mandinha.Vickert. Ó, vocês seguem a Amandinha também no Instagram lá. Mandinha.Vickert, tá? Challenge, tá lá sempre apoiando a gente também. Um abração. Deixa eu mandar um abraço aí pro meu amigo Jean Victor de Floripa, nosso designer, que fez a arte ali do Esquenta do TG. Um abraço aí, meu querido. E vocês têm que mandar salve também, vocês não esqueçam, fica à vontade aí. Salve pro rapaziada da Plaza. Manda tá, aí, manda tá aí. Fica uma lista aqui, ó. Então, né, mano, primeiramente vou dar um salve pra minha mãe, né? Um abraço pra minha mãe que, pô, tá aí comigo sempre. Meu pai também, que é meu padrasto, mas que me criou como pai. E o salve também vai para ali pro Menotê, que é o nosso amigo, né? Cachorriano, Menotê, Caruso, Eduardo, Luiz, Jonas, esses aí que sempre estão comigo. Pra Luana também, pra o nosso amigo que tá com nós também, o Rafael, da hora também, nosso cupicha aí. E pro Rob, né, mano? Que é o dono do bar lá, da Maori, que tu colocou, que tu me encontrou lá. Uhum. Rob, gente boa demais, maluco, da hora também. Pro Brabo, pro Edu. E é isso aí, né, mano? Tamo junto. Rapaziada toda aí do skate, skate agro. Tamo junto, hein? Skate aquele agro. Jeitão. Show de bola. E aí? Tem mais gente aí? Não, só rapaziada da Plaza, eu queria mandar um salve pra minha família, mano, que sempre me apoiou no skate. Sempre do meu lado.
Oh, show de bola, show de bola. Um abraço também, esqueci do nosso aliado Hot Pizzaria. Olha, a Hot Pizzaria vem com promoção a partir desta sexta-feira. Fiquem ligados, tá? Fiquem ligados aí no meu Instagram, a gente vai divulgar. No Instagram também da Hot Pizzaria. Segue aí o Instagram, Hot Pizzaria do Capiva, Pizzaria Delivery. Beleza, galerinha? Olha, deixa eu ver se eu esqueci alguém aqui. Se eu esquecer alguém... Paulo tá ouvindo o áudio pra mandar um abraço. Um abraço pra quem? Um abraço pro filhão, pro Fernando e o Luan. É, o meu filho Alex Marques, o Fernando e o Luan estão assistindo lá em Floripa. Verdade, um abraço pro Alex aí, hein, mano. Da hora, tamo junto. André Marcolino também ligado com a gente. O pai do MC Matos também ligado com a gente. Ah, verdade, um salve pra ele também. MC Matos teve aí no último aí, deu um salve pra nós. Da hora, hein, Matos, tamo junto. Valeu, valeu. Um abração pra todo mundo que assistiu a gente aí no Instagram, no YouTube, no Facebook também. Compartilha aí, vai ficar salvo no Facebook e também no YouTube. Beleza? A galerinha que tá assistindo agora, se inscreve no canal, dá aquela moral. Vamos bater já uns 700 inscritos aí, né? Vamos chegando lá. Tamo aí, rapaziada. Então não deixa de se inscrever no canal. Você que tá assistindo depois também, se inscreve no canal, dá aquela moral pra gente aí e segue a rapaziada aí. Faltou mostrar o Instagram de vocês, né? Verdade. Tem aí já no Instagram deles? O Juninho vai acessar lá para mostrar o Instagram de vocês. Eu sempre gosto de mostrar o Instagram dos participantes, né? Às vezes a gente vê coisas ali que deixamos passar, né? Não, mas o tombo ali foi top. Olha aí, ó. Monstrão, Paulo Silva. Aí, ó, sempre... O que que tu mostra no teu Instagram, Paulo? Pô, mano, meu Instagram ali eu uso mais... É só vídeo, mano. Pode ver que o meu Instagram é só vídeo, foto de skate, vídeo. É o meu dia a dia, na real, né? Ô, oh, show de bola, show de bola. O Instagram do Federico, vamos acessar ali também, vamos conferir. Show de bola, os caras que arrebentam no skate em Tubarão. Ah, tá. Não, eu vou aí, Frederico, o que, né, que tu faz no Instagram também? Fica postando teu dia a dia? Posto vídeo de que eu aprendo manobra nova na plaza. Que ele me ajuda a filmar, tá ligado? Tá, um filma o outro. Sim, um filma o outro. É, mano, a gente sempre anda junto, tá ligado? Estamos sempre juntos. Olha lá, ó. Tá os caras lá, mostrando do dedo. É o guri, é o guri. Esse é o skate, pai. Aí, ó. Fazendo as manobrinhas de boa, firmezinha. Ah, aquela ali eu faço também, cara. Amanhã eu vou lá andar na plaza. Aí, ó, show de bola. Show de bola. Então, galera, segue aí Frederico, Paulo Silva, segue a galera aí no Instagram, dá aquela moral também e tamo junto, turma. Ó, prazer em receber vocês aí no nosso feriado. Da hora a gente tá aqui, hein? Vamos querer voltar mais além, hein? Ah, com certeza. Ah, tá, vamos combinar, novo. Vamos voltar, de repente convidar o Roberto. O Roberto Souza, verdade, pra ele colar aí, contar a história dele aí. Pô, oh, show de bola. Foi um prazer conhecer vocês. Eu sei que faltou coisa. Depois faltou, vocês vão lembrar. Pô, mas, caramba, por que eu não falei? Mas aí, deixamos pra uma próxima. Uma próxima, vamos voltar com certeza. Abração mesmo, prazer em conhecer vocês e continuar o sucesso total, na carreira, mano, do skate aí. É, nós estamos juntos. Forte abraço pra todo mundo. Valeu. Valeu. Um abraço, galerinha do Leriado. Tchau! Focus Vídeo, lives e produção de vídeo profissional. Siga nossas redes sociais @focussvideo.